Mais uma vez, o nosso time está preparado para mais um grande evento do Consórcio Mage. Não se esqueçam do distanciamento social, do uso da máscara e os cuidados com as mãos, álcool em gel a todo instante. Boa tarde. Nós estamos há poucos minutos de mais uma assembleia muito especial de um grupo muito especial do sistema de consórcio da Mage. Em nome da Volkswagen MAN e da sua rede de concessionárias e do Consórcio Mágica, obrigado pelo prestígio e da, daqueles que nos acompanham pelo nosso site e também pelas redes sociais. Eu sou o José Bittencourt e minhas atividades estão ligadas às áreas de vendas e marketing do Consórcio Margem e tenho a responsabilidade de conduzir este evento, que é compartilhado com o nosso time, que disse há pouco, preparado para mais deste evento atrás das câmeras, a Célia, a Kátia, a Emanuele, o Gabriel, o Matheus, o Matheus Canarinho, que é da área de tecnologia da informação, e aqui do meu lado, a Adriana, a Adriana Renata, que é uma das lideranças da nossa empresa, uma das áreas que fica sob a sua responsabilidade, e também a Bianca, que é da área de relacionamento com clientes. Então, nós estamos prontinhos aqui para mais um evento que se resume em uma assembleia de um dos nossos grupos de consórcio, exclusivamente composto por produtos fabricados pela Volkswagen. O grupo 736, o grupo 736, foi concebido para atender a demanda do mercado de caminhões extra pesados. E ab que, tanto que ele absorve somente créditos dos recentes lançamentos da, promovidos pela Volkswagen Man, que é o Constellation 33460, o Meteor 28460 e o Meteor 29520, e que não foge do nosso DNA, nosso estilo, nosso jeito especial de fazer consórcio. Grande volume de contemplações nos primeiros meses de atividades do grupo, do grupo 736. Que é uma das nossas características, desse nosso jeito especial de fazer consórcio, levando sempre alternativas inteligentes para o mercado que planeja a compra do seu caminhão Volkswagen Man. Dentre as características, dentro dessas características, 400 participantes, prazo de 120 meses que oferece uma, uma parcela interessantíssima. Para o consorciado, é até 120 meses, ele pode optar por prazos menores, mas nós oferecemos um prazo mais longo exatamente para suavizar o valor do investimento, que vai se transformar em um produto Volkswagen MAN. 104 contemplações nos primeiros 24 meses de atividades do grupo, e nós estamos hoje para iniciar os trabalhos da sexta assembleia do grupo. Nesses primeiros 24 meses, grande volume de contemplações, 104. Através de 20 assembleias com três contemplações e quatro mega assembleias, quatro eventos especiais com 11 contemplações. A primeira delas, delas acontece hoje. Nós estaremos iniciando em seguida a sexta assembleia do grupo 736 com 11 contemplações. É um evento naturalmente muito esperado pelos nossos consorciados, porque ele é, ele oferece uma chance maior ainda de contemplação. O grupo 736, portanto, realiza nesta tarde linda de outono, aqui na cidade de Itu, tá entardecendo já, a sua sexta assembleia, com a proposta de contemplar exatamente 11 consorciados disponibilizando créditos a custo baixo e que vão se transformar em caminhões da marca, da marca Volkswagen Man, conforme previsto no aditamento contratual, que é um instrumento anexo ao contrato de adesão e que estabelece as características de contemplação, funcionamento das contemplações e que sela o compromisso do consórcio mais consolida o compromisso do consórcio margem no que tange às contemplações, consolida esse... esse este nosso processo, com esse aditamento, com os participantes do Grupo 736. E essa Assembleia, dando sequência aos movimentos do Grupo 736, contempla hoje, mais uma vez, 11 consorciados, o primeiro evento de uma série de quatro, através de um sorteio e dez contemplações, através do lance livre. E mais uma vez, nós estamos levando para mais longe o nosso jeito especial de fazer consórcio transmitindo essa assembleia pelo nosso site www.consorciomage.com.br, também pelas nossas páginas no Facebook e Instagram. A quem nos prestigia acompanha. Obrigado e sejam bem-vindos ao mundo do Consórcio Mage. Esta assembleia está sendo realizada na sede da administradora, na sede do Consórcio Mage. A rua João Ramalho, número 30, na Vila Nova, cidade de Itu, interior do estado de São Paulo. E o grupo 736, ele chega para esta Assembleia, sexta edição, a primeira mega do grupo, com 11 contemplações, com a seguinte posição: mais uma vez, sexta Assembleia, número máximo de participantes: 400 consorciados, 400 cotas, 400 caminhões. Constellation? ou Meteor, dentro das duas versões lançadas recentemente pela Volkswagen. Vamos falar em caminhões que o grupo vai contemplar. O grupo vai entregar, vai disponibilizar crédito para de que o nosso adquirirem esses produtos Volkswagen, Volkswagen Man com sucesso absoluto, recentemente lançado, com sucesso absoluto nas suas vendas e nós não ficamos para trás. O grupo, tão logo o, a, a, a Volkswagen Man decidiu lançar esses caminhões, anunciou o lançamento, nós imediatamente criamos o grupo 736 exatamente para atender a demanda desse mercado de extra pesado da Volkswagen Man Pretende absorver e está fazendo com muito sucesso, na verdade. Bom, são 400 cotas, 400 consorciados, 400 caminhões, Constellation e Meteor. Nós temos 226 consorciados ativos no grupo dos 400 caminhões, nós já vendemos 226 por esse grupo. Então nós temos ainda algumas vagas e a nossa equipe de vendas certamente vai trabalhar mais fortemente do que fez até agora para que a gente feche rapidamente esse grupo na plenitude das suas 400 cotas. Consorciados ativos, 170, que é o número que vai de consorciados ativos não contemplados e em dia com seus investimentos, e esse é o número de consorciais que vai participar dessa Assembleia. Portanto, no Globo, que está aqui à minha esquerda, que logo em seguida a gente já vai anunciar através da modalidade de sorteio, será, sortearemos uma dessas cotas, nós temos 170 bolinhas, cada uma delas identificada com a cota daquele consorciado que está apto para a Assembleia. O que é, o que é apto para participar de uma Assembleia? Uma Assembleia Geral Ordinária para Distribuição de Bens? Em dia com o seu investimento e cota, naturalmente, ainda não contemplada. E claro, né, obviamente, nós alijamos dessa Assembleia todas as cotas ainda não negociadas. Nós temos em torno de 174 e... E e cotas para negociar, 174 caminhões para vender ainda no grupo, e elas não estão participando do sorteio. 170 cotas as já contempladas fora, e as poucas cotas que nós identificamos como não. Com o pagamento, com o investimento não não concebido, não concluído, nós não registramos o pagamento dessas quatro, portanto, eles está, estão fora também, esses consorciados dessa Assembleia. Daí a importância dos nossos consorciados, absoluto, que é um, um dos deveres de qualquer consorciado, de qualquer grupo de consórcio, é, para participar das Assembleias Gerais Ordinárias para a distribuição de bens em dia com os seus investimentos. Perfeito? Vamos lá. E vamos começar então, através do sorteio. Em seguida, nós estaremos anunciando a, os 10 consorciados contemplados pelo lance livre e recebemos 38 ofertas. Confere Gabriel? Gabriel, 38 ofertas foram registradas pelo nosso sistema. Das 38 ofertas, 10 serão contempladas. Bom, imediatamente para o sorteio, vamos girar primeiro o globo. Adriana e Renata e a Bianca é que vão trabalhar isentas a esse processo. Isso. Já misturamos. Bolinhas presas vão cair naturalmente. Isso, pronto. Agora sim, valendo. Ah, quando nós anunciamos o sorteio, a Bianca vai apontar para mim a bolinha, a gente anuncia, a câmera vai dar um zoom e, ao mesmo tempo, nós estaremos identificando o nome do consorciado contemplado pela modalidade de sorteio, que é sempre prioridade dos nossos grupos de consórcio. Nós priorizamos o sorteio. Para isso, é preciso que nós trabalhemos muito bem a posição financeira de cada grupo e nós fazemos isso com muita aptidão. Porque em nós, nossos consorciados, depositam seus interesses e seus valores. E nós temos, temos que responder a essas expectativas. E temos certeza que nós fazemos isso muito bem, porque não estamos, por acaso, há 34 anos no mercado. Pronto, meninas. A cota contemplada pelo sorteio identificaremos o consorciado contemplado, a concessionária Volkswagen onde ele fez o negócio, e as outras não, até por uma questão de tempo, né, anunciaremos somente através do, da, do, da, da, da das telinhas, até a nossa tela. O meu retorno aqui também, né, tá bem diferente para mim. As 10 cotas contempladas com o nome das concessionárias onde o nosso cliente, o nosso consorciado fez negócio. Pronto, meninos, acho que tá bem claro, né? Adriana? Bianca, vamos embora então? Nas mãos da Bianca, a cota contemplada pela modalidade de sorteio. Grupo 736, Sexta Assembleia. Com prazer, com satisfação, nós anunciamos que a cota 139 acaba de ser contemplada pela modalidade de sorteio. O Zoom, bem transparente, é o que nos sorteia e essa cota foi negociada pela caminhões de Itu aqui no estado de São Paulo. E a Tombini e Companhia Limitada acaba de ser contemplada nesta sexta assembleia do grupo 736 modalidade de sorteio. Nosso próximo movimento imediatamente para anunciar as 10 contemplações pelo lance livre através de 38 ofertas. Primeira contemplação. Anunciamos a cota 021 com 57,8956% a LF Caminhões Chapecó Santa Catarina cota número 050 com 56,2340 também da LF Caminhões Chapecó Santa Catarina cota número 56, desculpe cota número 074 com 56,1200% NASA de Rio Verde Estado de Goiás

54,2300% NASA de Rio Verde, Goiás. Cota número 299 com 53,9669 LF Caminhões de Chapecó, Santa Catarina. E a cota 390 com 53,5353% 53, 53 da ICavel de Francisco Beltrão. E finalizando, a cota número 218 com 53,4500 Transrio de Caçapava, interior do estado de São Paulo. Com isso, nós estamos finalizando a nossa assembleia com as 11 contemplações previstas e realizadas no aditamento contratual do grupo 736, disponibilizando aos consorciados contemplados nesta assembleia R$ reais e centavos a custo baixo. E esses consorciados contemplados nesta assembleia deverão se dirigir às suas concessionárias Volkswagen de origem, transformando esses créditos disponibilizados nos caminhões Constellation e Meteor. Parabéns mais uma vez, a custo baixo, não né? tenho que frisar, né? A custo baixo. E vamos lembrar mais uma vez, eu acho que eu esqueci de mencionar, que as nossas imagens estão sendo, estão chegando para todos os cantos do Brasil através de uma empresa que é por nós contratada. O Juca, o Moisés e o Jefferson, e mais o Juca Júnior, que está participando também dessa Assembleia, aqui com a gente, dá com as imagens bem hitas, bem, bem legal. Obrigado aí com o um trabalho maravilhoso, muito bem construído por essa, esses já nossos aliados nessas assembleias. Fazem parte já desse time aí, faz parte do nosso time já. Perfeito? Muito bem. E com isso nós estamos concluindo os trabalhos da sexta Assembleia do Grupo 736. Com as 11 contemplações realizadas. A próxima assembleia desse grupo será no dia 1 de julho, naturalmente deste ano, né? Está próximo já. Voltando a três contemplações. Nós teremos aí uma série de assembleias com três contemplações. Só que em novembro, que não está muito longe, mais, ou, mais um evento especial. Com 11 contemplações, igual, igual a isso que vocês acabaram de assistir. É a segunda mega assembleia de uma série de quatro, com as 11 contemplações que estão previstas para o mês de novembro. Estamos tá perto já, daqui a pouquinho, já vamos chegar lá. O que a gente precisa agora é muito empenho e dedicação do nosso time de campo, né, da nossa força de vendas e da rede de concessionários para a gente fechar. As oportunidades são excelentes do Grupo 736, fechar rapidamente esse grupo. Obrigado, portanto, mais uma vez a quem nos acompanhou pela internet. Em alguns instantes, o resultado desta assembleia estará disponível no nosso site www.consorciomagio.com.br e nas redes sociais. Parabéns aos consorciados contemplados nessa Assembleia, um forte abraço a todos vocês. E um recadinho, uma mensagem que eu de de deixo para você aí, que prestigiou esse evento, transitou aqui pelo nosso ambiente e se interessou pelo nosso jeito especial de fazer consórcio. Procure a concessionária Volkswagen Man mais próxima de você ou da sua região e converse com o consultor de negócios que o atende. Porque se ele ainda não lhe ofereceu, questione, pergunte sobre o sistema de consórcio da margem. Fale com o seu consultor de vendas e você vai descobrir as diferenças de vantagens que o consórcio margem oferece para a compra programada, planejada e inteligente de um caminhão Volkswagen man com o um custo final mais baixo e, e econômico, que se faz se fundamenta em dois princípios, dois pilares: planejamento e poupança. Os profissionais de vendas da rede Volkswagen Man, juntamente com o time de especialistas do consórcio MAGE, nós temos um time aí fora mais de 50 profissionais de vendas, altamente capacitados, especializados em consórcio, em apoio ao time de vendas, à força de vendas da nossa rede de concessionários, da rede de concessionária Volkswagen Man. Então, estão, portanto, esses dois times amplamente capacitados para encontrar a melhor solução, o melhor caminho para atender a sua necessidade. Você pode se conectar a nós, ao mundo do Consórcio Margem, direcionando a câmera do seu celular para o QR Code que aparece aí embaixo. Você tem ainda uma outra alternativa, alternativa, se preferir, você pode entrar em contato com a nossa central de vendas ou área de relacionamento com clientes, através dos nossos canais de comunicação, e você vai falar com o nosso time. 0800 042 0017 0800 042 0017 WhatsApp 11 981 12 1488. 981 12 1481 Ainda o e-mail relacionamento.admconsórcio.com.br. Você vai conversar com a gente. Talvez você converse com a Bianca, que faz parte do time da BET. São pessoas profissionais que estão capacitados pra, para as primeiras informações sobre o nosso sistema de consórcio e vai direcionar eh, você para os nossos especialistas em consórcio. Ou seja, o time da Bete, da área de relacionamento com clientes, vai dar, vai dar os primeiros passos, vai direcionar, vai trilhar junto com você esses primeiros passos rumo ao mundo do consórcio Margem. Porque nós iremos, se você conversar com a gente... Nós agendaremos uma visita, porque nós iremos até você. Providenciaremos o contato de um dos nossos especialistas em consórcio para mais detalhes sobre o diferenciado sistema de aquisição de bens da MAGE, destacando exatamente o grupo 736, que foi alvo e objeto dessa Assembleia, e idealizado, construído exclusivamente. Eu quero repetir, reforçar, exclusivamente, exclusivamente com os créditos dos recentes lançamentos da Volkswagen MAN, que são os caminhões. Extra pesados, Constellation 33460 e o Meteor 28.460 e uma outra versão que é o Meteor 29 520, com condições especialíssimas em taxas e volume de contemplações, como vocês puderam, como você pode perceber. E tem mais um detalhe: o exclusivo bônus fidelidade. Pergunte como funciona e você vai temos absoluta certeza, se surpreender. Com a nossa proposta e com a nossa oferta. Nosso recado final: participe, agradecendo todos os presentes aqui, nosso time todo, pela execução dessa Assembleia. Participe, adquira uma ou mais cotas dos nossos grupos de consórcio e venha para o mundo, mais uma, mais uma vez, mais um convite, reforçando o convite: venha para o mundo do consórcio MAGE, porque todos nós juntos somos melhores. Muito obrigado, tenham todos um bom final de tarde e uma ótima noite. Bom feriado para vocês. Fiquemos todos com Deus e que Ele nos proteja. O consórcio MAGI acredita que todo desafio é uma oportunidade de evolução. Por isso, não perca a esperança. Reflita. Planeje seu futuro. Não desista. Qual o seu sonho? O que te motiva? O que você busca? Entre tantas incertezas, uma coisa é certa: tudo isso. Vai passar. Consórcio MAGE. Pensar no futuro é agir agora.